Foi mais uma noite aí na conta da loucura. Hoje o desejo é quem vai levar a culpa do cabelo bagunçar e misturar meus olhos. Salve, rapaziada, beleza? Vou mostrar aqui a caixa de roda, ficou pronta. Aí, ó, agora tá novinha, tá zeradinha. Do outro lado também. Ficou novinha agora. Então vamos seguir os trabalhos. Chegou o sub novo também. Comprei no Mercado Livre. Coisa linda. É isso aí. Agora vamos fazer terminar o painel. Vou fazer um painel novo lá para colocar os módulos. E terminar a caixa de som. E é isso aí. Fala, rapaziada, beleza? Aí o painelzinho, como é que tá ficando, ó? Tenho 2 graus de zero. Tava nas portas quando eu comprei a saveira. Eu tirei. Tava dando sopa, agora mesmo aqui, ó. O Bruninho teve ideia. Ficou da hora. E o módulo chegou hoje. Fiz um negócio lá em São João Batista pro rapaz. Olhei no Face ali. Ele pegou o meu de 2.500 e eu dei uma volta. Peguei esse 4.000 aqui. Quero agradecer o Genilson aí, Mano Bro, por ir lá buscar, brigadão, é nóis. Isso aí, ó, comprei um Twitter novo, que o meu tinha estragado, Fiamão. Tá ficando massa o painelzinho aí. Uma noite